E onde eu tô querendo chegar com isso? Você pode olhar o futebol jogado e dar nota 6, mas você não pode... São coisas excludentes para análise. Você pode olhar preciosismo, você pode olhar irresponsabilidade, você pode levantar preciosismo, irresponsabilidade, displicência. Mas você pode olhar para o que o time jogou em 90 e poucos minutos, eu estou me referindo ao Atlético e o empate ontem com o Emelec, e pode dizer que, você, bom, sobre a organização, você pode achar que a nota é 5, a nota é 6, a nota é... Aí é cada um. Eu não gostei da organização dos primeiros 30 minutos, sim. Depois eu achei que teve uma queda. A queda aliada à irresponsabilidade, imprudência, displicência e preciosismo, o Atlético não venceu o fraquíssimo Emelec. Eu acho o Emelec um time fraco. Ah, mas o Emelec não trouxe tantos problemas ao Atlético. Não levou tantos problemas ao Atlético, mas nem acho que foi porque o Atlético estava muito organizado. Eu acho que não levou tantos problemas porque o Emelec é um time limitadíssimo. A primeira fase mostrou isso. Então, o que não dá é para achar que todas as vezes que trouxemos aqui críticas ao Turco, que é pegar no pé, que é querer jogar contra a torcida. Porra, como é que fica esse negócio? Ela não pode criticar? Eu não posso achar que o trabalho é nota 6 e o elenco é nota 8, 8,5? E daqui a pouco vai ficar nota 9 quando o Pedrinho estiver pronto, quando o Gemerson estiver pronto, quando o Pavon estiver disponível. Eu não posso achar? Posso. E isso não tem nenhuma relação com jogar para a galera e jogar a galera contra... Eu não acho que o time tenha organização que muita gente viu ontem. Mas, aliado a tudo isso, eu vi um time... Eu vi a atitude do Alan como irresponsável, ao extremo, e a expulsão só dele justíssima, que foi ele que deu a cotovelada. Os dois tentaram dar cabeçada no outro e ele meteu a cotovelada. Logo, o outro leva o amarelo e ele leva o vermelho, correto, árbitro. O pênalti, pô, não dá pra falar de intensidade, né, gente? Nós não estamos lá, né? A intensidade, é igual o pênalti dado lá na arena pro Corinthians, a mesma coisa. E os dois pênaltis errados, batidos quase que da mesma forma. Então, nós temos que parar com esse negócio aqui. Criticou o time que está querendo jogar a torcida contra o Turco. Criticou o jogador que está querendo jogar contra a galera contra o jogador. Não é isso. O Alan foi irresponsável e vários outros jogadores displicentes. Entre eles, o Natan. E aí foi imprudente. O Hulk, displicente, quer fazer gol só de cavada. Mas criticar o Hulk é o problema, porque você compra uma briga desgraçada. Porque amanhã o cara faz 12 gols num jogo, as caras, chupa! Critica agora. Não, estou criticando o que ele fez ontem. Não é o que ele vai fazer para frente. O Hulk é o maior jogador em atividade do futebol brasileiro. Ponto. E o Hulk, chapa no canto direito do goleiro, hein? Que eu sou canhoto, eu sei o que é jogar futebol, que eu fui jogador. É no canto direito do goleiro chapado, que do canto esquerdo você está errando todos. Você não dá nota alta para o meu futebol, Rafa? Então... É porque você não é da minha época, mas é na minha época eu não tinha YouTube. Rafael Miranda, eu gostaria da sua análise de Atlético 1, Emelec 1, que é na análise aquele bate-bola, não precisa dar boa tarde para todo mundo. Hoje é casa cheia, todo mundo penetrando, todo mundo falando do jogo, mas antes, parabéns, meu irmão. Aniversário dessa fera aqui. Valuzão. Aniversário desse cara maravilhoso, que é o Thiago Valu, fazendo aniversário. Como é que é o negócio? Ah, tá, o André tá louco lá em cima, falou que eu tô fazendo uma salada desgraçada, que começou, que era pra ter começado de um jeito, eu comecei de outro, e tá tudo errado. Parabéns, você é monstro. Parabéns, monstro. Valeu. Monstro, tá aqui porque merece, porque é gente boa. Rafael, agora sim, seguindo a linha do programa, sua análise para um Atlético, um Emelec, na volta o Atlético vai deitar, porque esse time é muito ruim. Boa tarde. Boa tarde, Everton, pessoal em casa, aqui a maioria já nos encontramos algumas vezes no futebol afora aí. Bom, ô Everton, já vou começar discordando um pouquinho de você hoje. Ah, mas você não convida mais não, gente. Não dá pra convidar, não. Mas ontem, eu tiro muito da conta do Turco ontem. Eu sou até, assim, tenho criticado, faço as minhas análises lá, às vezes da desorganização do time. Ontem, pela estratégia inicial do Galo não pressionar, por mais que o Emelec, a gente perceba que o Emelec não é um time que tenha tanta qualidade... o formato que o time entrou em campo ontem, a chance do Galo ganhar com tranquilidade era muito grande. Então, assim, alguns erros, né? Tanto que os lances de maior perigo do Emelec
foram lances pontuais de tomadas de decisão, mais dos jogadores do que propriamente de você falar que um time estava desorganizado, que foi aquela bola já no primeiro tempo na trave, que foi um contra-ataque, mas o time estava bem postado. Então, alguns detalhes. E o Galo, no jogo inteiro, a forma de você medir, às vezes, que um time é melhor do que o outro é a quantidade de chances e chances claras. Mas nesse caso, o Emelec teve mais do que o Atlético. Não. O Galo teve cara a cara, Everton, umas três ou quatro. O Emelec levantou esses números hoje lá na Rádio 98. Arremates foram mais do Emelec, CJ? O CJ tá ali hoje, vai falar do Minas Cap daqui a pouco. Mas isso não quer dizer que é superior e que o time jogou melhor. O Emelec teve até mais bola, eu imagino, não sei qual que foi a posse de bola, mas a finalização que você chuta do meio do campo, ela conta como finalização. Sim. O cruzamento que o cara casquinha e a bola sai para a linha de fundo, também conta como finalização. Então, resumindo, eu acho que o problema desse jogo foi pontual. Eu acho que nesse jogo específico, eu tiro da conta do Turco. Eu não acho que o empate foi da conta do Turco, não, hein? Pelo amor de Deus, entendam bem. O que eu disse é o seguinte: eu não achei o time organizado. E para mim, aliado, o que para mim, nota 6 para a organização do Atlético, aliado a uma nota 0 para a displicência, para o descontrole emocional do Alan e também para a displicência do próprio grupo. A culpa é de vocês. Ontem mesmo a gente falou, todo mundo aqui nesse programa começou a falar assim: o Atlético vai golear, vai ganhar fácil, vai voltar classificado. Eu disse aqui que o jogo ia ser muito difícil. Porque é Libertadores. E aí depois vocês cobram seriedade. Então, chega lá, fala. Todo mundo viu o programa ontem, os caras do Atlético viram. E eles chegaram e falaram assim: pô, vai ser fácil, vai ser tranquilo. Não, entraram displicentes. E aí o resultado. Teve isso mesmo. Que é empate, é um bom resultado em termos de competição, porque o Atlético vai voltar, vai jogar aqui com o Mineirão lotado, certamente vai ganhar, vai passar para a próxima fase. Mas esse placar ontem, só pelo placar é bom. Mas, realmente, o que o Atlético produziu em campo não foi legal. Mas vamos pensar o seguinte. Você está comigo. Mas a culpa é de vocês. A construção de tudo era sim para ser um jogo muito fácil. Até os 30, 35 minutos do primeiro tempo, o Atlético já poderia estar ganhando o jogo de 2, 3, com tranquilidade. Assim, o Atlético mostrando totalmente controle do jogo, criando as oportunidades, já tinha feito 1-0, o time do Emelec já estava nervoso, a torcida não estava pilhando, a torcida não estava empurrando o time como normalmente se faz lá, estava aceitando aquele jogo proposto pelo Atlético. No segundo tempo, aí vem Nathan Silva, ridículo o pênalti que ele fez, desproporcional à força, no lugar que ele estava, não tinha risco nenhum, tinha 3 jogadores cercando. Depois o Alan, fio desencapado total. Parecia que ele tinha passado uma fita, né? Nesse fio desencapado dele. Tinha muito tempo que ele não cometia um deslize desse. Com VAR, gente, impossível não pegar um lance daquele. O jogador do Emelec já tinha feito uma falta nele, que tinha escapado da falta, o lance estava seguindo. Chega no Nath o lance, o Nath sofre a falta, ele vai lá ainda caçar cabeça com cabeça. Boizinho, fazendo boizinho com o cara. E depois pega e ainda solta o cotovelo. É muito infantil. O Alan, nesse momento, ele tem que ser... não digo duramente como aplicado aí junto à direção de futebol do Atlético, mas ele precisa sim ter uma conversa ali com o Rodrigo, com a diretoria de futebol, porque, poxa vida, prejudicou muito. Ele será cobrado. Mas é informação ou opinião? Informação. Estava conversando isso. Cobrado financeiramente? Não, cobrado advertido. Vamos conversar com ele sobre essa situação. Ele será cobrado, os jogadores também serão cobrados, isso acontecerá, a diretoria do Atlético fará essa cobrança, sim, no elenco. Porque eu fui perguntar hoje de manhã, depois do jogo, né, conversar um pouquinho sobre essa questão com a pessoa da diretoria do Atlético, e o que me passaram é parecido com o que o Rafa disse. Eu até falei com o Everton isso antes do programa começar, que o incômodo não era com o Turco, o incômodo era com algumas atitudes de jogadores. E os atletas serão, sim, cobrados. E serão duramente cobrados pelo empate de ontem, mas, assim, serão cobrados pensando também que o Atlético precisa vencer a partida de volta e garantir essa classificação contra o frágil Emelec. Vai vencer fácil, Valuzeira. Vai vencer fácil. Agora, você que é o nosso cara do equilíbrio, o ponto de equilíbrio do programa, o cara mais tranquilo, mais calmo, por que que o Alan tem esses espasmos assim, cara? Ele é muito... Ele tava bem, sabe aquele negócio? Ele tava curado da doideira.
E ontem ele zangou. E foi. E nesse aspecto eu tô com o Rafa mesmo. Essas questões individuais arrebentam com o processo. Mas meu nível de exigência pode não ser igual ao seu, tá certo? Pode não ser igual ao seu. Mas isso aí que o Rafa falou tem razão, cara. Um zagueiro faz uma merda lá atrás. O volante dá uma cotovelada no jogador. O Hulk erra gol na cara do gol e erra um penal. É óbvio que você não vai poder botar, não vai botar direto na conta do técnico. Por que o